carreira do líder religioso Padre Cícero tem início em 1872, quando, recém-ordenado, instala-se na pequena vila do Juazeiro. Aí dedica-se inteiramente à catequese, organizando terços, novenas e procissões. Foi quando divulgou por todo o sertão a figura humilde de batina surrada e cajado à mão. A santidade o alcança quando a hóstia que dá em comunhão a uma de suas adeptas transforma-se em sangue. E começam a acorrer à pequena vila os romeiros, que se submetem às ordens do padre em troca de sua proteção e amparo. Seu domínio pessoal sobre os adeptos durou até 1934, época de sua morte. Exercendo a maior influência que um homem já manteve no seio das populações nordestinas, o espírito progressista e culto do Padre Cícero dela se prevaleceu tão somente para a prática do bem. Incentivador de todos os melhoramentos, o patriarca transformou Juazeiro, uma pequena aldeia, numa cidade moderna, habitada por cerca de 50 mil habitantes, com 8 mil casas aproximadamente. Centro de uma extensa e laboriosa região agrícola. Foco de um intenso e próspero comércio, empregou seus haveres na criação e manutenção de estabelecimentos, onde o asilo e a instrução são dadas aos desválidos. Espalhou esmolas a mãos cheias, dirigiu, consolou, aconselhou, enfim apaziguou as desavenças, pôs termo às lutas fraticidas, fomentou os trabalhos agrícolas, foi o anjo tutelar do Cariri. Demonstrações de alegria do povo desta curiosa região que se aglomerava para ver o seu governador e toda a sua numerosa comitiva, junto à qual estavam também jornalistas do Recife e do Rio de Janeiro. Vemos aqui um ligeiro aspecto da residência do Padre Cícero, onde esteve hospedado o governador do estado e também o comandante da Escola de Aprendizes de Marinheiros de Fortaleza. Numa das janelas, vê-se o famoso levita ao lado do ilustre hóspede, desembargador Moreira da Rocha. Foi embora, meu padrinho, a santa verdade pura. Subiu ao céu e está sentado em seu trono de ventura. Deixou nós internado neste mundo de amargura. A fome, a peste e a guerra entrando em toda a nação. E demais o comunismo, a maior perseguição. Vindo já nos socorrer, padrinho Cícero Romão. Ó, se meu padrinho Cícero a esse mundo voltasse, arrebatasse o castigo, com o comunismo acabasse, nos botasse uma benção e pro céu nos levasse, que prazer nós não teríamos se meu padrinho chegasse, visitasse o Juazeiro e junto com nós ficasse, ajuntando seus romeiros e a todos abençoasse. Se nós tivesse o prazer que meu padrinho voltasse, consolasse os seus romeiros e a todos abençoasse, levantasse as mãos para o céu e a bênção nos botasse, pedimos a Nossa Senhora para sua vinda apressar, que o mundo está em balanço, precisa dele chegar, de fome, peste e guerra é quem pode nos livrar. A cidade toda festiva promoveu com digna recepção aos egrégios visitantes e dentre as muitas solenidades programadas, constou a deste desfile de automóveis. O número avultado desses veículos, então modernos, o grande número de pessoas bem vestidas, tudo isso na eloquência incisiva e cristalina destas cenas reais, põe por terra as lendas em torno da progressista cidade do sertão cearense, nessa época já bem longínqua de seu laborioso e ordeiro povo,
e da obra espiritual, social e administrativa de seu prefeito, o padre Cícero Romão Batista. Nesta solenidade, que deve estar bem viva na memória dos que tiveram a ventura de assisti-la, o povo da região ratificou seu agradecimento e sua veneração ao padre Cícero Romão Batista, inaugurando a estátua que em sua homenagem mandara erigir. Acompanhado da enorme massa popular que o aclama com inexcedível entusiasmo, o patriarca, ladeado pelos ilustres visitantes, entra na praça a fim de assistir à inauguração de seu monumento. Cícero Romão Batista fez de Juazeiro, que era um pequeno povoado dependente do Crato, um município autônomo, que celeremente tornou-se um dos mais prósperos e populosos do estado. Como bem o disse o escritor Afonso de Carvalho, toda a vida do padre Cícero é um apostolado, em cujo desempenho não fez senão espalhar a semente do bem e dos campos. A fé e a confiança, o nome da pátria e o nome de Deus, a palavra da ordem e da regeneração,